povo, um abraço. Quem está gostando de nascer, olha aqui, um abraço. 1, 2, 3. De fogo. Ao violão, esse grande músico celeste, Garcia Sadia, que vem ao palco, vamos aplaudir. Começou lá. Eu tô protegendo o senhor aqui. Lá também? Ah, mas é mais aqui, né? As balsas já tá ali. Olha lá que louco. É só um sapato dessa vez. É o pescoço que tem chão.